Aí não deu pro goleiro Ivan. A Soeva consegue marcar o seu gol. Perdeu a bola o Boni. Volta pro Menal, Rudi tocou, voltou pra Rudi. Rudi, camisa número 8, chamou a responsabilidade, recebeu, ajeitou e de pé direito bota a bola no fundo da rede. Faltando 46 segundos para terminar o jogo. Pouco tempo, mas tem emoção ainda.